Romanos 8, verso 29, a partir do verso 30, eu quero falar nessa noite sobre a graça de Deus. É o que nós vamos falar. Quero cumprimentar os nossos irmãos, nossas ovelhas que nós temos. Como temos o fuso horário, nós temos ovelhas na Inglaterra, temos ovelha na Europa. É, irmão, mas essa igreja está chique, não tem 3 anos ainda. E nunca buscamos isso. Então nós temos, mandar um abraço para a pastora Mércia, para a pastora Lucilene, para a pastora Deusimar no Rio de Janeiro, para o pessoal aí de fora do Brasil que está nos acompanhando. Irmãos, discípulos, ovelhas preciosas. Amém? Romanos 8, 29 diz assim: porquanto aqueles que antecipadamente conheceu, também os predestinou para serem semelhantes à imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Verso 30. E aos que predestinou, a esses também chamou. E aos que chamou, a esses também justificou. E aos que justificou, a esses também glorificou. Vamos orar a Deus. Senhor, fale conosco, que não seja eu quem fale, mas que seja o Teu Espírito Santo. Fale com o Seu povo, Pai. Fale com a Sua igreja. Fale com o Seu rebanho. Em nome de Jesus. Amém. Existe algo na Bíblia Sagrada que nós chamamos de tesouros escondidos. E um dos tesouros escondidos estão enraizados que nós chamamos de doutrinas da graça. E as doutrinas da graça, elas são contidas em 5 disciplinas. A primeira disciplina é chamada de depravação total, a segunda de eleição incondicional, a terceira de expiação limitada, a quarta de graça irresistível e a quinta doutrina da graça chamada de certeza da salvação ou perseverança dos santos. Romanos capítulo 8 é uma verdadeira exposição do que é o Evangelho e de como nós entendemos o Evangelho. O verso 29 e o verso 30, eles são como se fosse o pico do Everest, da Bíblia Sagrada. É no verso 29 e no verso 30 que você entende o que é o Evangelho. Por exemplo, no verso 29 está escrito: porque aqueles que antecipadamente conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. No verso 29 eu entendo que o maior projeto de Deus para a sua vida não é lhe dar um carro, apesar que ele pode fazer isso, ele tem feito isso aqui. Não é te curar, apesar que ele quer lhe curar. O grande projeto de Deus para a sua vida é te fazer a imagem e a semelhança de Jesus Cristo. É isso que o texto diz, que ele nos predestinou para sermos conformes à imagem e à semelhança de seu filho, a fim de que ele, Jesus, seja o primogênito entre muitos irmãos. No verso 30, nós iremos aprender 4 princípios para a salvação do homem. É sobre isso que eu quero falar aqui nessa noite. E o apóstolo São Paulo vai dizer em Romanos 8, verso 30, e aos que predestinou, a esses também chamou, e aos que chamou, a esses igualmente justificou, e aos que justificou, a estes também glorificou. Você pode dizer que não entende predestinação, mas dizer que ela não está na Bíblia é forçar o texto. É fato que nós acabamos de ler que a palavra predestinação, ela se encontra por 2 vezes na Bíblia. Mas qual é a melhor maneira de se entender esse texto sobre essa palavra por título predestinação? A melhor maneira de entendermos isso é de uma maneira muito simples. Quando você lê o texto, aquele que nos chamou, predestinou, justificou e glorificou, você precisa entender que a salvação não é um acidente. É isso que quer dizer.
Isso significa que a sua salvação, ela foi planejada por Deus desde a eternidade, antes da fundação do mundo. Você não é salvo por um acaso. Você não veio ao mundo por um acaso. Você não é um aborto ou um abortivo. Você não é um acidente. Você veio a esse mundo por um propósito. A Bíblia vai dizer que antes mesmo de você ser formado no ventre da sua mãe, Ele te conhecia. Isso inclusive nos mostra onde que o aborto é crise. O Senhor nos conhece antes de você ser formado, ainda informe. A Bíblia vai dizer que a sua salvação, ela foi decidida por Deus quando você veio. Não quando você veio, mas antes mesmo da fundação do mundo. Isso significa que você, olhe para mim, sempre fez parte do plano de Deus. Você pode não entender isso hoje. Você pode não saber isso hoje. Porque o tempo de Deus é Cronos, é Kairós, e o nosso tempo é Cronos. O tempo de Deus não é contado e o nosso tempo é contado. Isso significa que no tempo de Deus Ele sabe os seus dias, quando você nasceu, quando você vai viver, Ele sabe até o dia que você vai morrer e como você vai morrer. E através disso a Bíblia indica que Ele, conhecendo a sua vida, sabendo como você vai nascer, viver e morrer, Ele traçou um plano chamado plano de salvação para que você vá para o céu e não vá para o inferno. E a doutrina da graça de Deus se resume a você entender que tipo de favor Deus fez por nós ao nos escolher para que assim eu fosse salvo. Quem quer aprender, diga amém. Quem entende isso, diga amém. O texto de Romanos 8:30 vai dizer o seguinte, que o Senhor nos predestinou na eternidade. E em segundo lugar, a Bíblia também vai dizer que Ele nos glorificará na eternidade. Veja, o Senhor nos predestinou numa eternidade chamada de eternidade passada. Eu não sei como contar isso, mas está na Bíblia. E Ele nos glorificará numa eternidade chamada eternidade futura. E entre uma eternidade passada e uma eternidade futura, a Bíblia nos instrui que Ele concretiza o plano da salvação nesse tempo presente. No meio da eternidade passada para a eternidade futura, o Senhor realiza a obra da salvação dEle na nossa vida em tempo presente. E é isso que nós chamamos da obra de salvação. A melhor maneira de você entender a graça de Cristo é entender a natureza do homem. O Evangelho é sobre três personagens: Deus, o homem e Satanás. O Evangelho é você entender quem Deus é. E você entendendo quem Deus é, você entende quem você é. E você entendendo quem você é, você entende o que Deus faz. Quando você entende quem você é. A Bíblia vai nos sugerir em todos os 66 livros, ela vai apontar a natureza de Deus, que é uma natureza santa, que é uma natureza incorruptível, é uma natureza justa. Deus não pode tolerar o pecado, Ele não pode tolerar o pecador sequer. E porque Ele não tolerar o pecado e o pecador, Ele precisa justificar esse pecador, Ele precisa enviar um plano de salvação para que esse pecador possa crer e assim ser salvo. Como que você conhece Deus? Quando Isaías pega o seu livro de Isaías, do capítulo 1 ao capítulo 6, Isaías não consegue ver os seus pecados, ele diz, ai de vós, ai de vós, ai de vós. No capítulo 6, Isaías vê Deus e aí agora ele muda o discurso, ele diz, ai de mim. Porque quando você conhece a natureza de Deus, você começa a perceber quem você é perante Deus. E a palavra que se encontra na Bíblia é a depravação total do homem. O homem é caído. O homem é corrompido pelos seus pecados. A Bíblia diz que em Romanos 3, capítulo 10, no verso 11, não há quem entenda, não há quem busque a Deus. Em João, capítulo 3, verso 19, diz que este homem não busca a luz. 1 de Paulo aos Coríntios 2 e 14 diz
que ele não procura as coisas do Espírito. Em Romanos 8 e 9 diz, porque a obra da carne é morta, e esse homem então se torna inimigo de Deus. Em João 8 e 34, Jesus disse, todo aquele que peca é escravo do pecado. E isso nós recebemos de Adão. Quando Adão pecou, toda a raça humana pecou. Olhe para mim, você é pecador. E a menos que Deus faça algo na sua vida, você vai para o inferno. Não pense você que todas as pessoas vão para o céu, que essa é a maior mentira que Satanás pregou ao mundo. Que ao final das contas, Deus vai levar todo mundo para o céu. É mentira. A Bíblia vai dizer, em João 8, 34, Jesus disse, todo aquele que peca é escravo do pecado. Jesus diz que este homem carnal é inimigo de Deus. Eu te pergunto, você levaria um inimigo para sua casa? Como que Deus pode levar inimigos para o céu? Se o homem que não conhece Jesus é inimigo de Deus, e por que ele é inimigo de Deus? Após a queda de Adão em Gênesis 6 e 5, olha o que diz, e viu o Senhor que toda a imaginação do coração do homem era maldade continuamente. Em Romanos 8 e 5 diz que os que são carnal, é o termo dado para as pessoas que não conhecem a luz de Cristo, os que são carnal inclinam-se para as coisas da carne. Se esse homem é mau, se esse homem é cruel, e por mais que ele tenha uma graça comum no coração dele, ele se inclina para as coisas maldosas, como que esse homem vai buscar a Deus? Ele não vai. Em João capítulo 6, versículo 37, diz, todo o que o Pai me dá, esse vem a mim, e o que vem a mim, de maneira nenhuma lançarei fora. João capítulo 6, versículo 44, diz, ninguém pode vir a mim, se o meu Pai que me enviou não os trouxer. É Deus que busca o homem, não o homem que busca a Deus. O homem não buscará a Deus se Deus não buscar o homem primeiro. E por que que o homem não buscará a Deus se não buscar se Deus não buscar o homem primeiro? Porque o homem é inimigo de Deus, ele é carnal, ele está morto em seus pecados e em seus delitos. E se ele morrer nessa condição, ele vai para o inferno. Isso mostra que Deus não precisa mandar ninguém para o inferno. Todas as pessoas sem o amor e a misericórdia da graça de Deus estão indo diretamente para o inferno. E a Bíblia vai dizer que só há um mediador entre Deus e os homens, Jesus Cristo, o homem. Ele é o único que reconciliou o mundo consigo mesmo. Ele é o único caminho de volta a Deus. E Jesus vai dizer, ninguém vem ao Pai se não for por mim. Se você não vier até Jesus, você não será salvo. Se você não confessar Jesus, se você não entregar a sua alma a Jesus, se você não entender a salvação, nesse exato momento, agora, nesse exato instante, você está indo num caminho íngreme para a destruição. Quem aqui, ao final das contas, querem ser salvos? Levanta a mão. Pois bem, o homem é salvo de várias coisas. O homem é salvo, primeiramente, de Deus, porque o homem só conhece Deus de duas maneiras, o Deus que se ira e o Deus que se compadece. Se o homem conhece o Deus maravilhoso, a Bíblia diz que ele presta misericórdia, mas a Bíblia diz que todos aqueles que estão em pecados, estão debaixo da ira de Deus. Isso nos ensina que o maior livramento de Deus para nós não é do diabo. O maior livramento de Deus para nós não é da doença, não é de outro homem. O maior livramento de Deus para nós é dele mesmo, é da sua ira, é da sua santidade. A Bíblia diz que em pecado ninguém verá Deus. Se você chegar com seus pecados perante Deus, você será consumido. Portanto, Deus precisa justificá-lo para que você não seja consumido perante a santidade dele. E isso ele faz através do sacrifício de Jesus Cristo na cruz do Calvário. Por isso que a palavra mediador é pontífice.
Por isso que a Bíblia vai dizer que o único pontífice ou a ponte do homem pecador até Deus é Jesus Cristo. Olha para mim, isso significa que você não entrará no céu sem confessar Jesus como único e suficiente Salvador de seus pecados. Eu vou dizer de novo, presta atenção. Você não entrará no céu a não ser pelo caminho que é Jesus. Romanos capítulo 8, no verso 30, o texto vai dizer: e aos que predestinou, a esses também chamou; aos que chamou, a esses igualmente justificou; e aos que justificou, a esses glorificou. Agora, preste atenção. Se o homem caiu em Adão, e ele está caído, e ele é depravado, isso indica que ele não quer, ele não vem, e ele não terá condição de vir até Deus por si só, a menos que Deus vá até ele primeiro. A Bíblia vai dizer: não fostes vós que me escolhestes, foi eu que escolhi a vós outros. A Bíblia vai dizer: não foi você que me amou primeiro, eu amei você primeiro. Então esse homem não vem. Ele está morto em seus pecados e delitos. E a Bíblia diz que mortos não vêm, mortos não ouvem, mortos não escolhem. E por final, esse homem não virá. Isso quer dizer que a pergunta é: se o homem não vem, se ele é caído, se ele é depravado, como ele será salvo? Então a Bíblia ensina a seguinte doutrina no que nós chamamos doutrina da graça. Presta atenção. Para este homem ser salvo, a iniciativa precisa ser de Deus. Efésios capítulo 2, a partir do versículo 8: porque pela graça sois salvos por meio da fé. E a fé, que a Bíblia diz que é o meio para te salvar, diz: não vem de vós. É o quê? Dom de Deus. Agora você perceba que até a fé que você tem é dom de Deus. O que resta para o homem na sua salvação, gente? Nada. E no versículo 10 diz: porque somos feituras suas, criados em Cristo Jesus para as boas obras, as quais de antemão o Senhor preparou para que andássemos nela. Então o que é que Deus tem que fazer? Ele tem que buscar o homem. Deus irá até esse homem, irá elegê-lo, escolhê-lo. Deus irá dar vida a este homem. Deus irá operar neste homem o querer e o efetuar. A Bíblia diz que é ele que opera o querer e o efetuar. Agora você percebe que até a minha vontade de orar é Deus que coloca. Dá um glória por isso, irmão. Eu não tenho problema em entender isso. Quem tem? Eu não tenho. Teve um irmão que falou assim: pastor, do jeito que você prega, a gente é só um robozinho na mão de Deus. Meu irmão, robozinho na mão de Deus é Paulo, que disse: sou escravo de Cristo. Quem me dera se eu fosse um robozinho de Deus? Quem me dera se eu fosse controlado por Deus a tal ponto de ser chamado de robozinho? Eu não cheguei a esse ponto ainda. Mas a Bíblia vai dizer que Deus irá dar vida a este homem, Deus irá operar neste homem o querer o efetuar, Deus trará o homem e ele irá escolher, Deus irá responder o amor dele. A Bíblia nos ensina isso, e significa que o amor nosso por Deus, o amor que eu sinto por Deus, é apenas refluxo do fluxo do amor de Deus por mim, porque ele me amou primeiro. Por justamente ele me amar primeiro, eu o amo agora. Quem entende isso, diga amém. Então Deus irá gerar nesse homem a fé, Deus irá produzir nele o arrependimento, e este homem morto, incapaz de vir sozinho até Deus, Deus irá fazer dele, ao final das contas, um filho. Quem é filho de Deus aí? Isso é fácil de entender. Como se entende? O homem é caído, o homem tem todos os seus sentidos destruídos. A Bíblia diz que ele não pode responder porque ele é morto, ele não pode reagir porque ele é morto, e ele não pode decidir porque ele é morto. Você já viu um morto passar por uma porta estreita? O homem está morto. Então a primeira coisa que Deus terá que fazer com esse homem é dar vida, é regenerar, é o que nós chamamos de novo nascimento. Ele é depravado, então ele não irá até Deus.
Então, como ele poderá ser salvo? Deus vai até ele. Sabe o que isso significa? Que o grande caçador é Deus. O grande descobridor é Deus. E a Bíblia nunca aponta o homem buscando ou procurando a Deus em primeiro lugar. A Bíblia aponta Deus procurando. A Bíblia diz que os olhos do Senhor estão por toda a terra a procurar. Deus é o grande procurador, Deus é o grande caçador. Isso significa que você está aqui nessa noite, porque Deus tem um plano de salvação para você. Ele mora no céu e Ele quer que você vá morar com Ele. Deus escolheu a sua vida para que você passe toda ela no céu, toda a eternidade com Ele. Não importa se o seu pai não te ama, se a sua mãe não te ama, se as pessoas não te amam. Deus te ama tanto que deu o Filho dele unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. A Bíblia diz que Jesus não usurpou de ser igual a Deus, mas esvaziou-se de si mesmo e assumiu a forma de servo. Estando ele na forma de servo, o que ele fez? Foi obediente até a morte de cruz. Em Filipenses 2:6 diz: e por causa disso Deus lhe deu um nome que está acima de todos os nomes, para que ao nome de Jesus Cristo se dobre todos os joelhos dos que estão no céu, na terra e embaixo da terra, e toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para o louvor da glória do Pai. Bendito seja o nome do Senhor. Oh, coisa linda é o Evangelho. A simplicidade do Evangelho é tremendo. Olhe para mim. Eu não sei como você se sente. Eu não sei como você se sente quando você é rejeitado. Mas eu posso ouvir Davi lá sozinho no pasto, longe, ouvindo as músicas na casa do pai. Davi nunca foi convidado para a festa. Dá para você analisar? Tem uma festa na minha casa e eu não sou convidado. Davi, ao longe, via os sons, via as músicas. Ele nunca era convidado. Mas é numa dessas que você ouve Davi dizendo: pode meu pai e a minha mãe me desamparar, Deus me acolherá. Olha para mim, Deus não se esquece de você. Ele planejou a sua salvação. Antes que você nascesse, Deus estava lá no seu trono de glória, sabendo o dia em que você seria batizado, ou o dia em que você se converteria. Ah, meu irmão, cada ser humano tem um vazio dentro dele, do tamanho de Deus. Esse vazio não pode ser preenchido com música, com carro. Por mais que Deus te dê um carro, você não vai se satisfazer com o carro que Deus te deu. Por mais que Deus te dê uma casa, você não vai se satisfazer com a casa que Deus te deu. Por mais que Deus te dê um marido, você não vai se satisfazer com marido, ou filho, você não vai se satisfazer com filho. A nossa satisfação plena está em Jesus, porque nós fomos gerados nele, dele, por ele são todas as coisas. Ele nos escolheu. A primeira coisa que Deus pensou antes de criar tudo foi você, foi seu nome, foi seus olhos, foi a sua vida, foi o seu filho. Você é um plano perfeito do amor de Deus. Entenda, Jesus te ama, Jesus te ama, Jesus te ama, ninguém te ama como ele. Bendito seja o seu nome. Não deixe que ninguém diga o contrário de você. Não deixe que alguém te ensine o contrário. Às vezes, nós somos tentados a nos depreciar. Às vezes pelo sofrimento, às vezes pelo peso, às vezes pelo sofrimento, a pessoa que sofre, ela vai se achando feia, ela vai perdendo o prazer de se arrumar. Então nós somos tentados a nos mudar como o mundo quer que sejamos: feios, desprezados, esquecidos, abandonados.
Alguns sofrem de depressão para isso, então eu te dou o maior tônico para o cérebro e o maior tônico para a depressão aqui nessa noite. Não importa o que aconteça com você, nos seus piores momentos, Jesus estava lá, do seu lado, pegando você no colo e dizendo: eu derramei um sangue por você, você não é feia, você não é feio, eu morri, foi por você, você é a pessoa mais importante do universo depois de Deus. Anjos não são importantes como você, o mundo não é importante como você, você foi comprado com preço de sangue. Há um amor em Deus sobrenatural pelo homem, a ponto de dar o seu único filho, para que esse homem seja salvo, e assim possa conhecer e entender esse amor. Eu li um livro muitos anos atrás, de T.L. Osborne, um dos maiores evangelistas que pisou nessa terra. Quando a gente fala maior, não é de obras, também de obras, mas a história do homem faz dele grande, a história do início ao fim. É mais importante que começar bem é terminar bem. Na realidade, não importa como o homem começa a sua vida, importa como ele vai terminar. Para Deus importa é o fim da vida, quase nunca o começo. T.L. Osborne conta no seu livro que uma moça foi visitar o seu escritório em Kentucky, se eu não me engano, né, nos Estados Unidos. Uma moça encurvada. Ela não era feia, mas ela estava feia. Há muitas pessoas aqui assim. São bonitas, mas estão feias. Elas não estão feias porque elas são feias. Elas estão feias porque elas se sentem. Elas se acham. Elas estão feias porque o sofrimento fez delas assim. Elas estão feias porque elas não entenderam o plano do Senhor, da salvação que está apontado para ela. O canhão do amor de Deus está apontado para você. Essa moça chegou no escritório de T.L. Osborne encurvada. Ela saiu da Austrália e foi a Kentucky. Naquela cidade, eu posso estar falando o nome errado, né, gente? Só para alertar os irmãos. Naquela cidade, T.L. Osborne, atendendo aquela moça, olhou para aquela moça. Tem gente que sofre tanto que os seus argumentos somem para falar com essas pessoas. Você já usou tantos argumentos que agora começam a faltar quando você vai falar do amor de Deus para elas. E tem umas que é pior, fala: pastor, tudo que você for falar, eu já ouvi. Essa moça, com a cabeça baixa, sofredora, olhou para T.L. Osborne e disse: pastor, eu sou horrível, né? Falou: não, não precisa mentir, pastor, eu sei que eu sou muito feia. Eu já concordo com isso. T.L. Osborne ficou sem argumento. Sim, irmão, você não é feia, pastor, eu sou, porque o meu pai passou a vida toda dizendo que eu era um monstrinho, que eu era feia, que eu era isso, que eu era aquilo outro. E eu cresci. E à medida que o pai ia falando isso, ela encurvando até ela aceitar esse molde de sofrimento do mundo dentro dela. O evangelho é transformador por dentro e por fora, meus irmãos. A Bíblia diz que o coração alegre formoseia o rosto. Jesus quer que você seja lindo, ou pelo menos se sinta.